Estamos iniciando agora o nosso programa Nova Friburgo de A a Z, programa que visa repercutir com a sociedade organizada ações para desenvolvimento econômico e social do nosso município, da nossa região. O programa de hoje, a gente já há algum tempo procurando trazer esse assunto para discussão, que é um assunto que requer tempo e requer realmente espaço. Vamos falar de turismo. Turismo que é, vamos dizer assim, no mundo moderno de hoje, uma grande alavanca para vários segmentos. Estamos vendo agora, por exemplo, a Copa do Mundo na Rússia. Se você chegasse há 6 meses atrás, fizesse uma tabelinha, perguntasse ao turista, você vai para onde? Para Paris, para Londres, para Itália, não sei para onde. E para a Rússia talvez seja a última opção, talvez ninguém colocasse isso. Mas com a Copa do Mundo, com as imagens belíssimas que a gente está vendo da Rússia, hoje talvez essa participação talvez fosse lá para as primeiras opções. Então veja como é importante a gente ter divulgação, a gente ter a presença e mostrar realmente competência para desenvolver esse segmento. E Nova Friburgo é cantada em verso e prova como uma cidade linda, com atrativos mil, e todo mundo acha que isso é fundamental para se fazer turismo. Isso é apenas um fator determinante. Agora, nós ainda continuamos, na meu ver, com aquele turismo de barraquinha e gambiarra, aquele turismo que ainda é dependente do poder público, que não é profissional nisso, não tem competência para gerir isso, e o empresariado ainda fica, vamos dizer assim, à mercê de eventos que às vezes não são definitivos. Aí a gente trouxe aqui uma figura que trabalha muito com isso já há muito tempo, um amigo nosso, tem uma empresa de turismo receptivo, é guia de turismo, batalhou muito para que a profissão seja regulamentada em Nova Friburgo. E durante o programa vamos falar, vamos dizer, é o início de uma proposta que a gente possa colocar para futuros de Nova Friburgo. A gente, infelizmente, hoje nós estamos falando de futurar Nova Friburgo e o turismo ainda está naquela ideia de futurar Nova Friburgo. É bom que a gente possa ter ainda essa opção, até a nível econômico, né, de geração de emprego e renda. Mas vamos falar de alguém que está no dia a dia lidando com isso, que possa esclarecer melhor e debater esse assunto. Nilton Sérgio, proprietário aqui da 4x4, empresa de turismo receptivo. Obrigado pela presença e vamos tentar passar para o nosso telespectador o desafio de fazer Friburgo realmente uma cidade que tenha no turismo receptivo, uma grande geração de emprego e renda. Tudo bem, Leandro? Tudo bem. Obrigado, Eduardo, pela oportunidade. E eu te digo o seguinte, usando o nome do teu programa, Futurando Nova Friburgo, eu, francamente, o único futuro que eu vejo, econômica e socialmente falando, para o nosso município é o turismo. A gente ainda não conseguiu mostrar ou a própria população não percebeu ainda a importância, né, que tem esse segmento para ela própria, a sociedade, né? O desenvolvimento dela mesmo, né? Social, olha, economicamente, exatamente, né? Exatamente. O que está faltando, e esse é o calcanhar de Aquiles, é que essa população, que essa sociedade se empodere, essa expressão, que ela tem que saber que ela pertence a esse processo de desenvolvimento econômico e social, isso falando especificamente do meu segmento, do que é o turismo. Enquanto todos continuarem, ou grande parte, ainda não conhecendo, continuar não conhecendo tudo que é Nova Friburgo, a sua história, a sua cultura, os seus lugarejos, né, as vilas
que a gente chama lá de São Pedro, enfim, mas tem outros lugares, como a Janela das Andorinhas, enfim. É, enquanto essa população não se empoderar, né, da sua própria cidade, tudo ainda vai continuar um pouco difícil, né? Por mais que a gente tente, por mais ações que a gente venha desenvolvendo com o apoio de entidades como o SEBRAE, a Associação Comercial, enfim, que estão sempre movimentando esse segmento, mas tudo depende da própria sociedade, delas perceberem o quanto a nossa cidade é importante, o quanto as potencialidades de nossa cidade são a peça-chave de todo esse movimento. Né? Então, tudo que a gente tem tentado fazer é trazer gente para cá, né? Daí a gente está se especializando cada vez mais no turismo receptivo. Todas as nossas ações são eminentemente voltadas para o turismo receptivo. Óbvio que a gente precisa ter uma receita, né, para se sustentar. Então, eventualmente, a gente acaba sempre fazendo isso, falando da nossa empresa. Eventualmente, a gente leva um grupo para conhecer uma fazenda de café, uma fazenda de oliveiras em outro estado. E falando do polo cervejeiro, né? Vamos falar durante o programa, né? Agora, é interessante o que você falou, mas para a gente fazer uma linha de raciocínio, a gente, quando começou o programa, um dos primeiros programas, a gente falava de Friburgo, quando começou o desenvolvimento econômico de Nova Friburgo, teve um fato bastante contundente, histórico, que se chamou a noite do quebra-lampião. Quer dizer, Friburgo a energia era só de lampiões, né? E naquele momento veio um empresário de fora, o Júlio Zap, que quis investir em Friburgo, trazendo a energia elétrica para desenvolver as indústrias. Então, ficou aquela questão no ar, a população discutindo isso, a Câmara não queria aprovar porque tinha o lobby das pessoas que tinham os lampiões como fonte de receita, né? Então, aquilo foi gerando até que o empresário falou, vou embora, se durante 15 dias não resolver, eu vou levar isso para outro lugar. Então, houve uma mexida na população, todo mundo começou a se interessar, até que teve uma noite que juntaram, a população se juntou na praça e foi cobrar isso do poder público lá na Câmara. Foi para a Câmara não resolveu, então eles saíram para a rua e quebraram todos os lampiões da cidade. E aí gerou a possibilidade da Câmara aprovar o projeto e aí Friburgo se desenvolveu economicamente. O turismo é a mesma coisa. Hoje nós estamos na posição seguinte, precisamos quebrar lampiões para poder fazer do turismo uma receita, uma luz que possa iluminar essa economia tão importante no mundo todo. É só quem não vê que o turismo é importante é quem não tiver interesse. Isso. Então, quando a gente esbarra no poder público, que é concentrador, e ele precisaria funcionar no turismo, na minha opinião, mas institucionalmente, não atrapalhando o desenvolvimento do empresariado, incentivando que as pessoas se invistam nesse segmento, né? E aí a gente fica aqui com dificuldade de falar com o poder público, ele se esconde muitas das vezes, e a gente fica tentando dar esse patamar novo para Nova Friburgo, e fica a gente, como se fala, correndo, cachorro correndo atrás do rabo, e eventos como o seu, como a sua empresa, como outras, que tentam fazer disso realmente um futuro para Friburgo. E a gente traz isso em discussão porque eu gostaria de ouvir que o prefeito, o secretário de turismo, mas estão sempre com a agenda colotada, não tem tempo, de repente, para vir falar, ou não tem o que falar também, isso aí é uma questão de que a gente pode debater aqui. Eu, por exemplo, já trabalhei no segmento, já fui secretário de turismo no Nova Friburgo, e na época o prefeito falava o seguinte, olha, eu já estou dando a praça tudo arrumado, vocês que fazem. Não deixa de ser uma opção. Estou dando a cidade, vocês que explorem. Agora, se precisar institucionalmente da prefeitura, nós vamos participar. A gente não vê isso. Então, quando a gente fala turismo de barra aqui em Gambiarra, é que a gente quer chamar a atenção, precisamos quebrar lampião,
precisamos que os empresários e toda esse trade turístico de Friburgo possam entender que nós precisamos realmente fazer um novo momento para Friburgo, não é isso? A dificuldade, né? Você participa de reuniões, muito, faz eventos, tem até um evento muito importante, que é o Endureco. Procurou colocar nesse evento a ideia do próprio friburguense conhecer a cidade, né? Isso. Colocando roteiros diferentes. Vamos falar também no segundo bloco sobre esses eventos. Mas, basicamente, o que eu queria deixar como assim, um tema de discussão. A dificuldade que se encontra naqueles que estão no segmento, que não querem abrir para outros entrarem, e a dificuldade do poder público que institucionalmente não apoia essas empresas, né? Como é que você está sentindo hoje essa relação entre poder público, até o Estado também, que está quebrado, falido, e aí a dificuldade é grande, né? São desafios, né? É um grande desafio. Quebrar lampião mesmo. Exatamente. Mas veja só, existe um ditado antigo que diz que água mole em pedra dura, tanto bate até que fura. É verdade. Então, nesses anos em que a gente vem se envolvendo com todas as entidades e com o trade como um todo, eu, francamente, Eduardo, acho que esse momento é o divisor de águas, ou pelo menos pode vir a ser o divisor de águas. A gente tem hoje na cidade leis que foram aprovadas, né, como a que dispõe sobre a atividade dos guias de turismo locais. Uma conquista há muito tempo já. Exatamente, mas hoje a lei foi aprovada em 2016, a que instituiu novamente, criou novamente o Fundo Municipal de Turismo e uma outra lei o regimento interno do Conselho Municipal de Turismo foi revisto. Então, tem uma lei que legalizou o Conselho. O Conselho hoje, como é que ele funciona? Ele funciona, ele não é dele, ele é deliberativo, não. Como é que é o nome? A gente se reúne toda segunda, terça-feira de cada mês. Então, ali está a sociedade civil, junto com o governo. As cadeiras, né, para cada um. As cadeiras, a gente, inclusive, depois de uma luta grande, a gente conseguiu uma cadeira de titular para os guias de turismo, né? E tem sempre um grupo bastante representativo da sociedade organizada, civil organizada, assim como do governo municipal. A gente, na nova Constituição do Conselho, há uma, que a gente também já era uma reivindicação antiga, há uma alternância, né, na questão da presidência. Então, durante 2 anos fica o governo, dos outros 2 anos é a sociedade civil que coloca um presidente lá. Isso deu uma dinâmica diferente ao Conselho Municipal de Turismo. Isso, na verdade, são as ferramentas, né, que existem, que a gente tem que pode ajudar a alavancar o turismo. Né? Mas existe o grande entrave, é a falta, eu sempre bato nessa tecla, é a falta de união do próprio trade. Né? Então, é difícil aqui, né? Se todos, como se assim, eu não vou com a sua, não gosto de você, mas nós temos que tratar do assunto que é turismo. Não. Então, eu vou sentar à mesa com você e depois você vai para o teu canto, eu vou para o meu. Mas, quando precisa, tem que estar unido, tem que estar sentados à mesma mesa. E eu não percebo isso ainda. Mas, voltando ao fio da meada, que eu acho que a gente está no momento que pode ser o divisor de água, se é que ele já não esteja sendo esse divisor, é que o fato de termos essas leis aprovadas é o momento de, então, sentarmos todos, discutirmos essas leis para que elas sejam regulamentadas. Porque não adianta a gente ter todas essas leis e simplesmente não haver uma regulamentação, porque então elas nunca vão ser homologadas. É aí que eu falo, o poder executivo, o poder legislativo, tem a sua contribuição a dar, não deixando que isso se estenda por mais tempo, porque nós não temos
mais tempo a esperar. Não, não. Nós temos que resolver isso agora. Isso sendo, vamos dizer, um fator negativo nesse momento, não resolver isso, atrapalha o desenvolvimento disso. Sem dúvida. Por isso eu digo que esse é o grande momento, porque as leis foram mexidas, foram revistas, e elas hoje são leis que dentro de uma realidade. Elas não são coisas ultrapassadas. A gente ficou um bom tempo, né, junto com o SEBRAE, por exemplo, falando sobre como a gente pode fazer uma lei nova para que ela realmente seja cumprida. Não. Que não seja uma coisa que está aprovada e fique na gaveta. É. O que está faltando, e falta pouco, né, e nisso eu tenho que dizer mesmo que a sociedade tem, nós empresários temos lutado para que essas leis sejam realmente colocadas em prática. Nós vamos ter que chamar um breve intervalo comercial. Falamos nesse primeiro momento da estrutura que a gente formou, que a gente tem, que a gente pode ter, mas no segundo bloco vamos falar um pouco realmente do que existe de eventos hoje em Friburgo e o que a gente pode somar em termos de também trazer aqui no nosso programa esses segmentos que você citou, SEBRAE, Convention Bureau, para poder saber o que está acontecendo. E, eventualmente, se houver tempo na agenda de quem de direito, do secretário, a gente possa também trazer. Sim. Né? Vai depender de uma boa vontade, que eu acho que a boa vontade nossa é de receber, porque o convite já foi feito há muito tempo. Então, depois do nosso intervalo, voltamos com um assunto importantíssimo, que é o turismo como fonte de desenvolvimento da nossa economia. Vamos futurar juntos?